Fala, meus queridos, minhas queridas, pessoal! Hoje é o tipo de dia que nós iremos aqui, pessoal, enfrentar o Katakuri, tá, gente? Tá? Vamos enfrentar o Katakuri aqui na live, beleza? Mas antes de mais nada, se você chegou aqui, já larga aquele likezão pra nós aí, ajuda a gente aí. Se você quiser assistir mais vídeos como esse de Roblox, segue a gente aí nas redes sociais aí, YouTube, TikTok, só procurar lá por Bruno Titi, tá? A gente tem aí a nossa comunidade aí também no Discord, se você quiser participar também na nossa comunidade do Discord, é só você pegar e participar da comunidade lá, clicar no linkzinho aí que vai estar na minha bio do meu perfil do TikTok, ou na descrição de qualquer live que você assistir do YouTube, tá? Até as lives mais recentes, tá? O link, como ele tava trocando muito, né? Sempre um ADM, outro trocava. Como agora só eu posso fazer isso, essa troca, então o link agora tá fixo, tá, gente? Então, as últimas lives aí vocês conseguem estar participando, beleza? Então vamos nessa. Valeu! 32, hein, galera? 32, hein? Pode falar, Alô. O Bruno, você sabe que você consegue usar os 10 núcleos, né? Não, mas não tem como, cara, usar, cara. Eu tenho que usar uma aplicação muito... Muito pesada, tá ligado? Mas, tipo, se você... Ó, quando você faz live assim, tudo junto, quando é bom você usar como pra usar núcleos, você tem que usar pelo menos uns 3 ou 4 núcleos, entendeu? Dá aliada aí, o mano. Meu, tá matando a gente aqui. Deixa eu ver aqui. Eu não sou, mano. Eu acho que é. Faltou eu que dá aliado pra ele. Aceita aí, mano. Caraca, lindo. Matando o pessoal aí, velho. Tem que ajudar o pessoal. Deixa eu falar, né, Bruno? Você disse que ia dar puta, né, mano? Eu tô precisando da minha outra conta, hein? Ah, mano, daqui a pouco eu vou lá no... Daqui a pouco não, né? Daqui a pouco. Eu vou lá na C1, mano. Eu vou essa agora do Katakuri pegar esse item. E não, depois eu... Eu consigo também matar o Katakuri? Se eu consigo pegar acho que consegue, cara, geral. Não dá pra matar sozinho não, cara. Ele é pelão pra caramba. Falta 16. Ah, mas com todo mundo aqui nós mata rapidão. Não, com todo mundo mata rapidão, pô. Ainda mais eu que dou muito dano, né, mano? Tá ligado? Tá aí de boa. Nossa, eu pode falar de mim, né, mano? Eu tenho orgulho de falar de mim, você é doido. Tem alguém que não tem. Vem cá, onde é que ele spawna, galera? Pergunta. Aceita, moleque, eu já mandei pra todo mundo. Você é mesmo, né? Onde que o Katakuri pau? Eu também não sei. É atrás do... Mano, dá aliada aí, mano. Eu não sou, mano, porque eu tô te atacando. Eu posso te atacar, pra você ver. Eu não sou. Foi. Moleque, eu não sou. Já foi, já deu geral. Pelo menos quem tá perto de mim aqui deu. Ô, Bruno, eu não sou, pelo menos. Não, é. Tá aliado comigo aqui, pô. Tá me dando mais dano, não. Sete. Vamos aí, mano. Ô, Bruno, o coitado lá do Katakuri fica atrás do NPC. Na casinha. Atrás da casinha. Ah, é? Atrás da casinha aqui. Aham. Vai ficar um negócio preto aqui, tá ligado? Ó, já vou entrar antes, então. Ah, mas é. Falta quatro aqui, ó. Olha lá. Alguém tem que spawnar aqui, ó. Alguém tem que spawnar. Aqui. Quer que eu spawn? Eu spawn, vai. Vai aparecer alguma coisa, aí tem que ok, é deixa eu ver quantos que falta. Falta três, pessoal. Manda três. Vou pegar aqui o item e a gente vai lá no Katakuri fazer uma live. É o título, já pensei, batendo Katakuri pela primeira vez. Galera, primeira vez que a gente vai no Katakuri, hein, na live, hein. Dá até um cortezinho na live, hein, essa, hein. Quem quiser fazer um cortezinho, já fica à vontade, hein. Adeus. Vamos que vamos, hein. Primeira vez. Cadê o bicho? Já spawnou? Já, tá aqui. Já, tamo aqui.
Tô indo aí. Já eu só tá vou no maneiro de a conta? Tem que dar baixa de dano. 10% de fio. Já dei mais de 4. Mais de 30k já de dano nele, já serve? Com certeza. Só vai dando. Cadê ele? Meu Deus, leva 2.300, mano. 2.300, ele leva um. Levou um máximo. Prendi ele. Mano, vou nem usar aquela minha skill que ataca de longe, mano. De perto. O Z tá aqui errado. Aqui tá virando muita bagunça. Vamos correr. É a primeira vez enfrentando o Katakuri, hein, pessoal. É o último morre, né, pessoal? Ô, oh, aceita aliada aí, cara. Dia 13, hein, pessoal. Tem cara que não tá aceitando aliado aí, mano. É o Rezaquel. Tá de ice ele. Aí ele me pegou a barra aí. O servidor tá cheio, o servidor? Mano, tá. Deve tá. Não tá não, tá. Peguei ele. Consegui travar ele não. Ó, quem tiver precisando de cura, avisa, hein, pessoal. Aí, ó, tem duas fênix aqui, hein. Alguém, mano, cara, tá com tudo aqui, tá de boa, recarregou agora. O cara não aceita aliado, né? Sério. Mano, tem que ir rápido, esse não é de spawn. Verdade, ele vive spawn. Mano, não entendeu. Ih, velho, se não dá dano nele é foda. É, ele muda, um poder ajudar, viu? Um poder ajudar, velho. Que vagabundo. Eu tô com 7k de vida, velho. 5k alguém aí tem vida? Bruno, pô, ele travou. Ai, eu tô com 2. Vem aqui, perto de mim. Ai, ele me pegou. Vem aqui, perto de mim. Tô aqui. Vem cá. Vem geral, pega a vida. Calma, tá carregando mesmo. Só vai quem precisa, quem não precisa. Quem precisa, vem. Quem precisa, vem. Bruno, eu morri, Bruno. Morreu, mano? Valeu, Bruno. E agora tu espera carregar, mano. Ah, ele me pegou também. Ele também pegou. Eita, você tá de vida. Ô, mano, tem um cara que não tá aceitando aliado. Mano, aceita aliado aí, galera. Tá... Ó, agarrei ele, hein. Ai, ele me agarrou ali. Soco pra caraca, parceiro. De novo. Ui. Peguei ele. Boa. Eu vou travar ele também, travei ele. Cadê ele? Eu sou o de Doug, quando eu paralisar você vai nele. Você tá de Doug, vai. Não sei se sou eu que dou mais dano aqui dos seis. Provavelmente, tá de nada. Sim, cada dano que eu dou nele é pelo menos 3k. Ó, vou cortar ele na barra. Pô, eu tô querendo usar a Fênix, mas não, mano. Peguei ele na barra. Eu tô com 5 mil de vida. 6 mil de vida. Entendi. Ele aqui do meu lado. Aqui. Ai, me acertou de novo. Peguei ele. Boa. Ele aqui. Ô, Bruno, dá vida aí, mano. Vem cá, aqui perto. Quem quer vida? Vem aqui. Vou curar, vem. Cura, mano. Peguei. Pegou. Quando eu pegar ele, já provei. Nossa, tô no meio da pancadaria. Eu também, eu tô tacando os poderes aí grandão, ó. Ele aqui, ó. Tá uns 10 caras pra matar esse bicho.
Acertei. Se eu não pegar agora, eu vou ficar triste, velho. Peguei ele, não. Boa. Pô, eu tô pelo menos no skip de não ficar tão triste. Cadê ele? Ah, jogaram ele lá pro... Meu Deus, já jogou o cara lá pro outro lado. Perca de tempo isso aí. Canais também. Tá feio, cadê o... Ele... Mano, o soco dele puxa, mano. Aí, garrei ele. Peguei ele. Matamos. Ó, oh, tá cadê quase ele? Lá. Matamos? Matou não. Com uma luz diferente aqui, eu não sei o que matar dele. Olha aqui, ó. Tá quase, tá quase. Acertou de novo. Acertou de novo, mas ele não tá dando muito, não. Verdade. Vou prender ele. Ele me prendeu. Prendi ele. Boa. Vai ficar de dano agora, quando você prender ele. Agora eu é possível. Acertei de novo. Foi. Morreu. Não foi. Agora foi. Ele? Não foi. Caraca, bicho ruim. Cadê de morrer, ele? Mano. Ele aqui. Aê, galera. Aí sim. Cadê? Ganhei o item aqui, ó. Cachecol e branquiçada. Eu peguei, é isso. É isso aí, tu que pegou, eu vi. Cachecol, vem com o que? Peguei.